Oi, gente, tudo bom? Hoje eu trouxe pra vocês 6 dicas que vão ser muito úteis se você tá na escola ou na faculdade. Vocês sempre me pedem pra fazer vídeos de estudo, assim, porque muita gente tá na escola ainda. Eu não sou a melhor pessoa pra indicar essas coisas, mas eu pesquisei algumas dicas que eu acho que vão ser úteis pra vocês e é isso. Esse vídeo é em colaboração com a minha amiga Júlia Seforte. Se você ainda não conhece ela, ela já apareceu aqui no meu canal em alguns vídeos faz um tempo, mas se você não conhece ainda, eu vou deixar uma fotinho dela aqui. E o link do canal dela tá aqui embaixo, é o primeiro aqui na descrição do vídeo, porque a gente tá fazendo 2 vídeos em conjunto. Então aqui nesse vídeo hoje, que vocês estão assistindo agora, ela vai aparecer. E eu tô fazendo participação num vídeo lá no canal dela, que saiu agora também, nesse exato momento, a gente postou juntas. Então tem truques lá, só que não de escola, são truques diferentes, que eu não vou falar sobre o que é pra não dar spoiler, mas vão lá assistir que eu participei, ficou muito legal também. Então é isso, vamos começar. A primeira dica é de um aplicativo que eu descobri outro dia, minha amiga que me mostrou, e eu achei assim, genial, que é um aplicativo que chama Self Control. Então você vai baixar no seu celular e ele vai ter opções de quanto tempo você quer deixar seu celular inativo. Eu acho que muita gente deve sofrer desse mesmo problema que eu, que é não conseguir focar. Tipo assim, eu tô estudando com o celular do lado, se chega uma mensagem eu não consigo não ler ou deixar pra ler depois, sabe? Eu sou meio tipo, eu preciso ver na hora, porque eu tenho esse problema. Eu acho que muita gente também sofre com isso, com essa distração do celular. Então uma dica que vai te ajudar a solucionar esse problema é esse aplicativo, porque ele vai deixar seu celular inativo, seu celular não vai funcionar durante aquele período de tempo que você selecionar. Então vamos supor que você quer estudar durante uma hora, sem interrupção, sem ninguém te atrapalhando, sem o celular pra distrair. Então você baixa o Self Control e coloca lá uma hora. Daí ele vai bloquear seu celular durante uma hora, você não vai poder mexer nos aplicativos, não vai poder conversar com ninguém, não vai ter distrações. A segunda dica vai te ajudar mais nas matérias de humanas, porque são aquelas matérias que tem que fazer resumo e tal. Então é o seguinte, quando você estiver fazendo um resumo de história, por exemplo, vamos supor que você tem que resumir um capítulo. Aí, eu sei que é meio chato, às vezes é meio cansativo. Então uma coisa pra te ajudar, pra ser uma motivação, assim, não ficar tão chato, você vai fazer o seguinte: cada página que você resumir, você vai ter direito a comer um pedaço de chocolate, por exemplo, tá? Ou sei lá, uma bala, você deixa alguma coisa ali do seu lado, que cada página que você conseguir resumir, você vai comer, fazer alguma coisa. Eu sei que é meio besta, parece meio besta, mas funciona mesmo, tipo, te dá uma motivação, te dá vontade de continuar, não fica tão chato, sabe? Então essa é minha dica pra fazer resumos, que eu sei que é cansativo. E a terceira dica é pra você que não teve tempo pra estudar no dia da prova, assim, não que não teve tempo, mas que ou não teve tempo ou quer dar uma revisada antes da prova. Então no dia da prova, que você tiver uma prova, no carro, no caminho, entre a sua casa até a escola, no carro, na perua, enfim, do jeito que você for pra escola, você coloca o fone de ouvido e pesquisa no YouTube, videoaula Revolução Russa. Aí vão ter vários vídeos de vários professores explicando sobre isso. Tem vídeos mais longos, mais curtinhos. Aí dependendo do tamanho do percurso da sua casa até a escola, você escolhe um vídeo mais longo ou um vídeo mais curto e você vai ouvindo aquela aula. Então no caminho você vai ouvindo um professor falando sobre aquele assunto. E isso ajuda muito porque já vai refrescar a sua memória, ou se você realmente não teve tempo de estudar, você vai aprender, né, mais ou menos. Vai ter uma noção, pelo menos, do que se trata a prova, entendeu? Então, é uma dica legal você ir ouvindo uma videoaula no caminho da escola, porque aí já dá uma revisada na matéria. E a primeira dica que eu vou dar pra vocês parece ser muito simples, mas que faz toda a diferença. É você planejar a sua semana, pegar sua agenda ou caderno e planejar toda a sua semana, colocar os dias que vão ter prova, ou os dias que tem que entregar algum trabalho, ou os dias de aulas importantes. E não só organizar a parte da escola, mas também organizar toda a sua vida. Se você tiver algum compromisso além da escola, além da faculdade, você colocar tudo naquela semana pra você ter tudo organizado e deixar sua mente vazia. Se tiver alguma prova, eu sei que tá tudo ali, então não precisa esquentar a cabeça, porque já tá tudo planejado e é muito bom pra sua organização e também pra sua mente. E a minha segunda dica que eu faço todos os dias, sério, que eu faço todos os dias religiosamente, é fazer uma lista do que eu tenho que fazer no dia. Pega um caderninho em branco ou pega um papel e escreve o que você tem que fazer no dia, mas assim, tudo. Você lista desde coisas mais simples até coisas mais sérias, como acordar, tomar café, sei lá, se tem que tomar algum remédio. Então você consegue ver tudo que vai acontecer no seu dia, organizar ele, e sempre que você for cumprindo as tarefas, você vai riscando e dando um ok. Sério, quando terminar o dia que você riscar todas as coisas que você fez, você fala, nossa. Então a terceira dica é você usar post-it. Pra quem não sabe o que é post-it, isso aqui que é post-it é esse bloquinho de notas. Só que a diferença dele pra um bloco de notas é que ele tem uma cola aqui atrás
Então depois que você tira ele, você consegue colar ele na parede ou num caderno, aonde você quiser, nessa escrivaninha. E na época que eu estudava, eu levava sempre post-it na minha bolsa, porque sempre que o professor falava alguma frase importante ou alguma coisa importante sobre aquela matéria ou aquele determinado assunto, eu anotava no post-it, eu colava na página da apostila ou na página do caderno que ele estava dando na aula naquele momento. E sempre que você for estudar, vai ter várias anotações ali importantes que você anotou durante a aula e colou naquela página, que vai agregar no seu estudo e que pode cair na prova, porque você sabe que quando o professor fala, cai na prova. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado das nossas 6 dicas. Não se esqueçam de ir lá no canal da Júlia pra conferir o vídeo que a gente fez lá pro canal dela. Ficou muito legal também. Me sigam nas minhas redes sociais. Tá tudo escrito aqui. O Snap, Instagram, Facebook. E não se esqueçam de ativar as notificações. Toda vez que tiver vídeo novo, você vai receber uma notificação no seu celular. Então é bem legal. Pra ativar a notificação, é só entrar no meu canal e clicar no sininho que aparece lá do lado do botão inscrever-se. Tem um sininho. E aí toda vez que eu postar vídeo novo, você vai ficar sabendo. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.